Boa tarde, seguidores da TV, Web TV tem de tudo e futuramente Rádio Web TV tem tudo. Começa a partida entre Alencar e Estrela 1. Nesse exato momento, começou nesse exato momento o jogo entre Estrela 1 e Alencar. 0-0. Escanteio batido pra fora. Volta, Rael. Manuseando. Vai partindo o time do Alencar. Recebe o Israel do Alencar. Vem se sair, não! Toreu pra frente, Toreu. Esse garoto. O número 10, Vitor do Estrela 1, está passando a bola pra fora. No Corpo Bombeiro, torneio. Sub-13. Boa, Maikinho. Bola saiu. Bola para o Alencar. Nesse exato momento vai bater. Bateu para o 9 do Alencar. Vitório manda para o 10. O 10 partiu. João Pedro partiu pela esquerda. Perde a bola. Continua para o 9. Vitório do Alencar. Recebe o 7. Opa! O 10. João Pedro. Dribla 1, dribla 2, toca para, recebe o 11, chutou para, bateu na defesa, saiu! Bola para o Alencar, tiro de canto para o Alencar. Vai bater o time do Alencar, o tiro de canto, escanteio. Bateu, tira a defesa do Estrela, bate, rebate. Perde a bola, defesa do Estrela. Toca para o 11. O 11. Opa, sai com bola e tudo, Maikinho do Alencar. Vamos, Rael. Bola para o Estrela, número 7, Júlio César. Opa, bola para o goleiro do Alencar. Goleirão do Alencar. Toca para o meio. Epia, perde a bola. Para a batida, João Pedro. Opa, defesa do Estrela, tira. As costas, Marquinhos. Ataque do Estrela, vai pela ponta direita. Dribla um, dribla o outro. Epa, escanteio para o Estrela. 0-0, Estrela e Alencar. Estrela 1 e Alencar. Bola na área. Bola passa direto por todo mundo. 16. Daniel recebe na esquerda. Dribla 1, perde a bola. Recebe o 7, chuta para gol. Para fora. Vai pro Ferreiro, bota pro pé na forma. Pavão. Bola do Alencar. Recebe o 11 do Alencar. Maikinho. Falta para o time do Estrela. Quer rebater o 11. Andreyton do Estrela. Levanta na área. Pega o goleiro Arthur do Alencar. Recebe o Júlio César. Toca para o meio. Toca a bola errada. Time do Estrela recebe a bola. Eita! Opa! 16 do Estrela. Daniel. Chuta gol, Júlio César. Opa! Bate na barreira, bate na zaga da defesa do Estrela. Toca um passe. Chutou. Defende o goleiro do Estrela. Ian! Joga a bola para frente, Ian. Rebate a zaga do Alencar. Gol! Maikinho para o Alencar. Esse moleque é fera! É o nome da emoção!
Alencar 1, Estrela 1, 0. Sai a bola no centro, tiro do Estrela. Como é que acaba de narrar aqui? Narrador tá na porra. Goleiro do Estrela, o Rian vai tocar, vai ser o defensor do Estrela. Opa, tocou pra fora. O juiz não joga, o juiz não joga, o juiz não joga, é neutro. Número 3, Israel vai tocar. Bate. Toca para João Pedro, João Pedro para Israel. Israel para... Vamos, João Pedro. Recebe número 11 do Estrela. Rebate a bola, defesa. De volta a defesa, número 9. Deixa ela bater, não, que o chá é desigual. Vitório, tira da defesa. Tá errado com o Maiquinho aqui, hein? Vai, Rael. Opa! Contra-ataque do Alencar. Toca para o... Eita, cruzou! Errado! Vitório, cruz errado para o meio. Muito forte a bola. Bola para o goleiro do Estrela 1, Ian. Não. Não, não. Bola... Epa, para fora! Bola para o mato, jogo de campeonato. Você fez isso, a bola se fosse no gol era gol, velho. Aí, ó. Tiro de canto para o Estrela. Vai bater o número 16. Daniel. Será que vai para a área? Joga para a área. Chega o número 9. Ícaro não consegue alcançar a bola. A bola vai para fora. Bola do Alencar. Bora, Júlio Sérgio. Vem, Rael, pode pros pés. Qual é o tempo? Não, é só um jogo. Time estrela a bola. Passa por um, passa por dois. Linda jogada, tocou e errou. Passe. Bola para o Alencar. Número 3, Israel recebe para o Alencar. Cruza para dentro. Tira a defesa do Estrela. Ah, eita, bate e rebate no meio do campo. Calma, aí, goleirando, o Estrela pega a bola, joga para frente, vai lançar. Lançou de um lado para o outro. Sobe a defesa do Alencar, bola para fora, bola para o Estrela. Bola para o Estrela. Chuta gol, é para fora, devagar, é devagar. Joga nele mesmo. A bola foi devagar. Olha só. Bola é ruim de dominar, essa bola rasteira. Bola rasteira saindo aí é ruim. Bola goleiro para goleiro. Ian recebe do Alencar para o Estrela. Lança. Bola para fora. Só um na bola para bater, ó. Um abre aqui, ó. Sai. Inicia o jogo o time do Alencar. Toca para Maiquinho, Maiquinho para fora. De primeira, Maiquinho para fora. Vai sair o time Estrela 1. Do lado para o outro, opa! Passa aberto o chute do Estrela. Maicon recebe a bola para o Alencar. Driba um, perde a bola no meio. Recebe o jogador do Estrela. Toca para um, toca para o outro. Eita, sai rasgando o zagueiro. Nossa, nossa, do Alencar. Bola para o Estrela. Opa, bola para o Alencar. Vai, Júlio César, vem mais. Júlio César joga para a área. Eita, passou direto, rapaz, deixa eu crescer, o cabelo tá curto. Cabelo curto, não conseguiu pegar a bola. Próxima, viu? No meio. É 20 minutos, é? É 15 ou 20? Vamos subir, Rael. Sobe, Rael. Para o outro. Estrela, pra fora. Bola pra fora, gol. Bola para...
time do Alencar. Número 7, deixa a bola, viu, Sérgio? Bola passada, consegue pegar, bola forte. Do Vitório. Ei, tá mais na mão, João Pedro, volta. Tá aí no meio, aí, aí, ó. Subir, João Pedro. Direto pra fora, pra fora, pra fora. E o narrador o rapaz de celular que tá sofrendo com a formiga aqui, mas é assim mesmo. Vamos aqui continuando aqui. Maikinho toca para. Recebe de volta, Maikinho. Só neutro, mano. Opa, Gribaú chutou pra fora, bateu na defesa pra fora. Tiro de canto para o time do Alencar. É do senhor. Exato momento, o Alencar 1, Estrela 0. Opa, guardou! É João Pedro, o nome da emoção. Alencar 2, Estrela 0. Vai iniciar Daniel para o time Estrela. Recebe a defesa. Pega a bola, senta ali, chutou para fora. Se precipitou Júlio César. Vamos subir, Raio. Vamos subir, Vitória. Volta, Maikinho. As costas, Vitória. As costas. Aí é tu, Arthur. Opa, para fora, para fora. Arthur, esse cara tá na tua frente, a bola vinha, sai de burro na bola. Não consegui pegar a bola. Não, mas ele que tá dentro da área lá, eu tô dizendo. Lá em Júlio Santos. Bola. Opa, recebe a defesa do Estrela. Recebe Daniel para o Estrela. A bola bate dele. Mimaiquinho, gol! Chutou pra fora, Júlio César. Toca pra fora. Bota. Vamos de novo, ela vem, vamos. Vai lá, sai a defesa do Estrela. Toca pra um. Pede pra Maikinho. Maikinho toca a bola. Recebe a bola, perde. Recebe errado a bola. Aí, garoto. Opa! Porra! Daniel recebe. Vamos, Andrei perde a bola para o Estrela. Vamos, João Pedro, vamos, João Pedro. Ei, tá errado aqui, Maikinho, ó. Ei, tá errado aqui! A defesa do Alencar perde. Pega a bola. Solta Alencar! Alencar está pressionando o time do Estrela. É pressão total o time do Alencar sobre o time do Estreliano. Joga a bola pra frente. Daniel recebe a bola. Vamos. Toca pra Andreyton. Passa por um. Chutou! Fraquinho! Chutou, guardou! Gol! Ícaro! O nome da emoção! Alencar 2, Estrela 1! Mike Cruz para Alencar, chutou para fora, por cima da meta do Goleão! Então, sofrimento do nosso telegrafista aqui na formiga aqui. Mas assim mesmo, né? Vamos aqui com tudo aqui. Até a formiga ir embora. Telegrafista Soneuto. Enquanto você aqui, brigando com a formiga aqui. Mas a bichinha, deixa a bichinha. Você ganhou o espaço dela, né, Soneuto? Exatamente, viu? Vai dar certo. Como é que tá achando o jogo aí, Soneuto? Tudo bem, tudo ótimo, maravilhoso. O homem é tímido, tímido. Continuando aqui, número 7 do Alencar, toma a bola do Júlio César. Vai lá. Opa, Mike, o chute pra frente é chururu, bola pra frente que joga o campeonato. Bola com Estrela, recebe na ponta, na intermediária, toca, Mike ganha a bola. Boa. Maikinho toca para ele também, bate, rebate. Vamos aqui de baú, chutou. Eita! Por um 3! O time do Alencar faz o terceiro gol! É muita emoção, é pressão do Alencar sobre o Estrela. Maikinho está arrebentando o time do Estrela.
Bola pra fora! Remixiu o goleiro do Alencar. Boa réu. Arthur, se a bola sair, tem que estar no chão. Vamos, sobe. Reinici para o time do Estrela. Sobe. Bola direta, passou, o rapaz não cresceu, o rapaz esqueceu que ele não cresceu. Tá. Bola para o goleiro do time do Alencar. Arthur, encerra o primeiro tempo. Aqui, Mike, ô. Ei, Mike, mais uma vez aqui com você aqui, né? Mais uma vez aqui. Pode falar? Os três vão lá bater bola. Arrebentando como sempre, né? Como é que tá sendo? Você tá vendo o jogo aí, né? Agora aí a TV tem de tudo aqui, só falando aqui na família aqui, né? Grande jogo seu aí, como é que tá vendo o jogo aí, né? Em relação ao jogo aí. Como é que tá vendo esse jogo aí? Tá fácil? Como é que você tá passando aí para os colegas aí esse jogo? Ei, Maikinho, vem cá, Maikinho. Ele tá com vergonha, né? O Maikinho, né? O craque do time do Alencar. Não é isso? Então, vamos esperar aqui. Treinador, por favor, treinador, vem aqui. É, qual é o seu nome? Luzimar, que é o responsável do Alencar. O que para melhorar aqui, esse time aqui, que você pode fazer para melhorar o time aí, né? Que ele tá bom, tá pressionando, perdendo muitos gols. Como é que você faz para melhorar o time aí? É só pedir para eles terem mais paciência na hora do gol, na finalização, que eles estão pecando, né? Tá chegando, mas estão pecando na finalização. Mas nosso amigo Nelson aí, que é treinador junto comigo aí, vai conversar com eles junto comigo para eles terem mais calma na hora do gol e fazer o resultado crescer. É, Mike. Então, pessoal, aqui foi o treinador, né? O responsável do time do Alencar, né? Tá ganhando de 2-1 agora do time do Estrela. Um grande jogo. Vamos aqui no Estrela aqui, falar com o treinador do Estrela aqui agora aqui. Soneto, por favor. Vem aqui, por favor. Treinador do Estrela aqui, por favor. Tá bom, valeu. Ele não quer ser entrevistado, então vamos respeitar, né? Então, no momento, 2 para o time do Alencar, 1 para o time do Estrela. Daqui a pouco receberemos. Vamos iniciar o segundo tempo. Tem menos que tá aqui mesmo, né? Quem tem? Não, família não. Ei, Marcão, aí mandou aí, pode mandar um aí. Seu nome? Esse aqui é o Ícaro, número 9 do Estrela. Como é que faz pra poder empatar e virar o jogo? Tá emocionante e o time da Alencar tá apertando. O que o professor falou para vocês, para poder melhorar essa marcação e lá na frente receber bolas melhores, não por cima, muito alto, mas no pé, para poder empatar e virar o jogo. O que falou o professor, poder, se você quiser falar também, né, o que ele falou, para poder melhorar esse toque de bola, esse passe. Se é 1-2, 1-2, e como é que vai ser? Pronto, esse é o Ícaro, né? O número 9 do Estrela. No momento tá Alencar 2, Estrela 1. Daqui a pouco voltamos para o segundo tempo. Deixa lá. Fumiga não deixa? Cota. Tem mais nem perna. Aqui tá melhor, aqui tá melhor. Aqui não tem não, ó. Por enquanto. É porque não pode ficar sozinho, porque tem que mexer o celular, né? É, tá certo. Tem que pegar o segundo jogo. Segundo? Como assim? Eu vou pegar lá o segundo jogo, quem são.
Começou depois. Depois. Fica aí. Não, depois de terminar, vai dar tempo não. Deu pra terminar depois de terminar. Alexandre não pega, Alexandre só passeando aí. Mostrando esse. Esse bucho aí quebrado. Pois vai. Pois vai. Ei, só quem tá jogando ele aqui pra poder organizar aqui, ó. Os filhos estão lá por lá, ó. Ei, Daniel! Vem cá! Ei, Ade, quem não tiver jogando aí, pode ir lá pro outro lado pra não atrapalhar aí. Eles ali também, ó, lá pro outro lado. Vai, vai. Autorizar mais que parte. Tocar na bola, nós. Vamos! Stop! Começa o segundo tempo. Leandro do Estrela recebe a bola. Pode em cima, Luciano. Pode em cima. Dribla um. Andreiton do Estrela. Recebe. Recebe no meio. Maikinho chuta, tira da defesa. Bola para o Estrela 1. Exato momento 2. Alencar 2. Estrela 1. Gols. João Pedro e Maikinho para Alencar. Estrela Ícaro. Bola no chão para o Estrela. Sobe. Andreiton do Estrela vai chutar. Bola pra frente, triscou, epa, tira o gol. Bola pra fora, bola pra cá. Ali tá demais. Bola pra cá, bola pra frente, chuta pra frente, de um lado para o outro. Ícaro recebe a bola. Parte pra cima, dribla um, toca a bola, toca a mão errada, bola errada. Tira de novo o Ícaro. Tira! Segura do jogador Estrela, recebe, Ícaro recebe a bola. Sem pau! Segura a bola, tenta tocar. Tocou para o Daniel. Chutou pra fora. Escanteio, Andreilton para o Estrela, vai bater o escanteio. Cruzou na área, bateu bem pra frente, agora ele tirou. Bora, Marcão. Goleiro. Bola para o Alencar. Vamos, Júlio Sérgio. Tira a defesa do Estrela. Tira. Recebe baixo. Eita, filho! Olha o que Maikinho toca, passa, segura a bola, Maikinho. Toca a bola, toca para o 3. Cauã. Cauã manda para frente. Ian recebe a bola. Ataque do Alencar. Perde a bola, o atacante do Alencar. Tira Andreito. Andreito toca para Vitor. Vitor passa por um, perde a bola. Só protege a defesa do Estrela. Estrela 1. Exato momento, gol de João Pedro e Maikinho. Alencar 2, Ícaro 1. Estrela 1, gol de Ícaro. Bola pra frente. Tira a defesa do Alencar. Isso, garoto. Toca pra um, toca pra outro. Atrás, Andreito. Tá aí, Marrom.
Vai, Vitor, vai, Vitor. Mas tu recebe a bola, tu tenta passar por um. Ícaro do Estrela passa por um. Passa por outro, perde a bola no meio. A defesa aqui, meio de campo do. Do Alencar pega. Aí, ó. Toca aí, para aí, o meio. Passa no gol, Vitor. Chuta pra dentro, pra fora! Chute perigosíssimo do time do Alencar. Bola pra fora. É muita emoção, é pressão do Alencar pra cima do Estrela. Sobe! Isso! Bora, Daniel! Calma, ela sai. Ícaro e Maikin ficou na bola. Ícaro recebe a bola aqui do Estrela. Toca no meio. Perde a bola, aí, jogador do Estrela, o Andreito. Recebe jogador do número 4 do Carlos Henrique. Falta para o time do Alencar. Carlos Henrique sofre a falta do Ícaro do Estrela. Ícaro do Estrela faz falta sobre Carlos Henrique do Alencar. Bora, Carlos Henrique! Bora, Carlos Henrique! Saiu quem? Saiu quem? Ó, bora! Saiu quem? Saiu Daniel, entrou. Saiu Daniel do Estrela, entrou Cauã. Eita, pressão total. O goleiro do Estrela consegue defender. Carvin, você acorda pro jogo. Mina, Cauã. Tá pronto. Com os pés, viu? Com os pés, Vitória. Com os pés. Saiu Daniel 16 e entrou Cauã 3 no time do Estrela. Bola normal, bola sem perigo para o goleiro do Estrela. Ian. Isso, garoto! A defesa parece uma parede, defesa do Alencar. Maikinho pega a bola. Toca no meio para João Pedro. João Pedro perto. Chuta no gol. Eita, a bola passou rente à trave, tirando tinta. Bola de do time do Alencar. Sobe! Não pode deixar dominar! Mata a bola, Ian, do time do Estrela, perde a bola, jogador do Estrela. Partiu, chutou! Opa! Bateu roupa, goleiro! Do Estrela. Valeu, garoto! Não brinca com essa bola aí, não! Recupera o jogador do Estrela. Toca para o time de campo. Valeu, garoto! Perde a bola para. Vitório, demais, Vitório sai. Opa, chegou na cara do gol, pra chutou pra fora. Só ele o goleiro. Esse gosta de emoção. Cauã perde o gol na cara do gol. Chutou, a bola passa rente à trave. Júlio César do Alencar chuta e a bola passa rente à trave. Continuando aqui, Alencar 2, Estrela 1, gol de João Pedro e Maikinho e para o Estrela, Ícaro. A defesa do Estrela tira. Bola no canto para Maikinho, Maikinho recebe. Oi, garoto. Maikinho recebeu, chutou, eita! Os meninos gostam de emoção, a bola só passando perto. É pressão do Alencar. É pressão pra cima do Estrela. Aí, Maikinho. Vamos ver. Defesa, Maikinho, do Alencar. Tira essa bola. Bola para o Estrela. As costas, Vitória. Vai, Raio, Vitória e Raio, ó. Bola para o Estrela. Valeu, pra frente. Do Alencar, bola pra frente. Aí, garoto, vai! Vai, chutou, vai, vai, vai. Chutou, guardou! Júlio César! É pra dentro que eu quero ver! Gol! Alencar, 3! Estrela, 1! Gol de Júlio César! Valeu! Isso. Aí, garoto, tira! Opa! Vai lá, Vitória, vai lá, Vitória! Vai na frente! Vitória do Alencar vai tocar agora, vai bater a falta agora. Tu foi pra frente! Eita! Ian do Estrela pega! Defende!
Bola pra frente, opa, na trave, no pau, bate, rebate, tira defensor aí, cá, toca a bola, toca para Pedro Gabriel, bola pra fora, bola pro mato, joga de campeonato, sai a defesa pra fora, se agoneia a defesa do Estrela. Andou só. Júlio César, segundo pau! Opa, tocou pra fora, defesa do goleiro Ian do Estrela. Tiro de canto para o time do Alencar. Será que sai um quarto gol? Será que ele joga de saiada? Será que é bola na área? Vamos esperar mais um minutinho. Lançou, tira a defesa do... Eita, guardou! Pedro Gabriel é o cara! Alencar 4, Estrela 1. Aí! Deixa. Esse garoto. Tá bom. Sai tocando a bola do time do Alencar e o time está só olhando. Passa por um, recebe Israel do Alencar. Chuta Maikinho pra fora. Exato momento, com gol João Pedro, Maikinho, Júlio Segue, Pedro Gabriel, 4 Alencar e Ícaro para o Estrela 1. Só deixa ele aí. Se ele rolar, você vai. Vai. Chega. Sai jogando a bola perigosamente o time do Estrela. Passa por um, passa por outro. Perde a bola, Andreyton para o Estrela. Davidson recebe a bola, toca para frente. Meteu foi de cima, não tá me rindo. Meteu foi de cima, não tá me rindo. Não, Araújo. Toca essa bola. Eu tava lá, mas foi um dia só. Vai. É muita emoção, chuta o time do... Lateral lá. Do Estrela, pra fora. As costas, Rael! Tá errado lá com o Rael, ó. Valeu, tira de canto. Vira pros outros. Recebe. Não, bota força nessa bola. Perde a bola, Gisele, para o Alencar. Valeu, Gisele. Bola para o goleiro Arthur do Alencar. Arthur! Juiz, já conversou duas vezes, cara! Com Arthur, que a bola é no chão! Com a mão! Ou com a mão! Dois toques! Formiga! Arthur, na barreira, Arthur, cuidado com essa barreira! Bora todo mundo! Ei, olha pro goleiro, ei! Olha pro goleiro, Vitório! Ei, Vitório! Dois toques, dois lances para o time do Estrela! É dois toques, pode deixar. Dois costas. Vai bater o time de Estrela. Vai! Bateu. Opa! Nada. Vai, professor. Não. O que foi? Mas ela apitou no grito. Pênalti para o Estrela. Pênalti para o Estrela. Não. Jogador do Alencar coloca a mão na bola dentro da área. Quem vai bater? Quem vai bater? Ei, Vitória, calma, Vitória! É o 11? 9. Não. Vai bater o 11. Cartão amarelo para o 9 do Alencar. Vitório! Vai bater o 11. É tu, Arthur! Ó, o rebote, é tu, Arthur! Abra a mão, Arthur! Perdeu! Número 11 do Andreyton. Do Estrela vai bater agora. O cara que vai bater. Pente para o time do Estrela. Vitória, acompanha ele. Está com a tua, guardou! Gol! Andreyton! É o cara do gol! Guarda mais um! Alencar 4, Estrela 2! Vai lá, Rael! Isso! Alencar no ataque. Perde a bola, jogador do Alencar. Bola para o time do Alencar. Jogador do Alencar. Israel vai bater. Segundo pau! Gol! Defende o goleiro do do Estrela, Ian. Bola pra frente. Valeu. Bola pra fora. Vocês estão se decidindo quem fica? Se é você aí.
campeonato. Ei, tá errado! É muita emoção! Aí se pegar, manda em Júlio César! 4, estrela 1, 2, bola pra frente, passa por todo mundo! Porra, professor, com a estrela de Alencar, pega na bola, cruza pra frente, opa! Se precipitou! O Robson do Alencar jogou a bola pra fora, que a bola era para o goleiro Arthur do Alencar. Tiro de canto para o time do Estrela. Quer bater o 10, João Pedro. Tô pra frente com a... Eba, guardou! Gol! Ei, ó, terminou. Terminou, tô marcando também, ó. Para o... Terminou já, Estrela! Não tá parando, não. Hã? Oh. Não, ninguém tá parando não, mas tem jogo. O time do Estrela recebe a bola. Passa por um. Passa por um. Opa! Falta! Amarelá, vai amarelá. Eita! Vermelho! Vermelho pra quem? Cara, tocou só a bola, professor. Vermelho pra quem? É isso não! Para o número 6 do Alencar. Robson! Amarelo. Mas foi... Agora é o vermelho agora. Pronto, vai expulso. Pode gritar aqui. Eu me chamando de professor, você vai me expulsar? É porque foi expulso. Ah, vocês podem ir lá. Bola para o Estrela. Quer bater o 11 com o Andreito. É o craque do time do... Ele bate canteiro, bate falta, bate pênalti. É o craque do time do Estrela. Tocou na área, cruzou, bateu pra fora. Foi, ele entrou de carrinho. Mas foi na bola, professor. Deve ser se você pudesse quebrar a perna do menino aqui. Ah, mas reforçou só a bola, professor. Não é futsal não, você não sabe que pode carrinho. Alencar vai bater. 4 para o Alencar, 3 para o Estrela. Opa, bateu! Defende, Ando Estrela! Alessandro, vem cá, quem foi o gol do Estrela? Foi Cauã. Cauã? Foi. Gol do Estrela foi Cauã. Nesse momento, Alencar 4, Estrela 0, 1, 3. Bola na área, bola pra fora. Muita emoção no finalzinho do jogo. Final do jogo, quanto tempo tá aí? Quanto tempo? Quanto tempo? Quanto tempo? 30 segundos. Faltam 30 segundos pra terminar o jogo, é pura emoção. Será que empata? Eita, bateu! Vai! Eita, menino! Davidson! Andreito! Maikinho bate, toca para o... Opa, chutou pra fora! É muita emoção, é muita emoção até o final do jogo! Até o final do jogo, vai acabar o jogo. É o último lance. Será que dá tempo? Será que empata? Acabou! Alencar 4, Estrela 3. Gol do Alencar, João Pedro, Maiquinho, Júlio César, Pedro Gabriel. Gols do Estrela, Andreiton, Ícaro e Cauã. Então, no exato momento, Alencar ganha de 4-3 do time do Estrela. Daqui a pouco, mais emoções com o jogo. Vamos ver aqui. Próximo jogo, Azulão é do Candário. Fique atento, daqui a pouco retornaremos. Repórter Luciano, que vai ter de tudo. E sou Newton nas imagens. O homem que não tira o boné, mas eu vou tirar na peia.